até mais próximo aqui da câmera, porque devido ao barulho do trânsito, se ficar muito longe o microfone não vai captar, né? Mas olha só a novidade, dia 2 de novembro de 2011, continuando nossa volta ao mundo. Onde é que nós estamos? Bangkok, na Tailândia. Aqui a atmosfera é completamente diferente. Celebrando em primeiro lugar, por ser minha primeira vez na Ásia. E em segundo lugar, porque estou viajando aqui com meus camaradas, né? Estou viajando aqui com o Souza e viajando aqui com o nosso cameraman, o Marcos. Esse já é um pouquinho mais conhecido aí nas filmagens. Já viram ele antes aí, né? Opa, olha lá, tirando uma foto de mim filmando. X! Beleza pura. Mas então, pessoal, nós vamos estar, além de Bangkok, vamos estar indo em Phuket e Pattaya aqui na Tailândia. Então, o que a gente está esperando, né? Estamos cansadão, estamos com as malas aqui agora, chegamos de viagem, mas não vamos vacilar. Vamos pro hotel, tomar um banho e explorar a cidade aí. Vem comigo, tchau. Estamos aqui tentando negociar o táxi, olha aí. Cada um, tá caro, né? O táxi cobra 55. O táxi leva 55. Oh, 70 horas. Aí, galera, vamos a bordo aí do nosso táxi aí, né? Pessoal, chegamos aqui, né, estamos aqui entre o templo e as lojas, assim, de presentes aqui do templo do Buda, né? O que está faltando, então, de repente, é entrar lá para dar uma conferida lá no templo, né? Vamos ver aí a magnitude disso daí, que realmente deve ser bonito. Bom, enfim, não sei se vão permitir filmar lá dentro também, né? Mas vamos entrando aí e ver como é que pega lá. Vem comigo, vamos lá. Estamos se preparando para entrar no templo aqui. E seguindo aí os bons costumes budistas, né? Ó, nós vamos ter aqui que tirar os sapatos. Como vocês estão vendo aí, todo mundo deixa os calçados aí na entrada, né? Coisa maravilhosa. Não tô podendo falar muito alto que tem gente rezando. Mas então vamos fazer uma boa filmada aí pro pessoal do aqui. A gente não pode subir ou sentar no carpete. É só pros monkeys, né? Pros... É, os monkeys é budista, né? Yeah.
que eu achei legal aqui na Tailândia até agora, não só aqui no templo, né? Mas em todos os lugares é assim, a forma que eles cuidam dos animais. Inclusive aqui na parte de trás, aqui do templo, tem uma espécie aqui de abrigo de gatos. Eu não sei se é assim que eu devo chamar, mas o pessoal ali tá cuidando de vários gatos ali, dando de comer e tudo mais. Ó, que bonitinho, assim que tem que ser mesmo. Dá de comer pros bichinhos, coitado. Aí, ó, chegamos aqui na loja de terno. Realmente os terno com um preço bom aqui, 67 libras. Eu já encomendei um. Ah, olha as figuras lá. Parece ver. Cara, tira uma foto de mim que manda. Então. Ó, o Souza tá aí já, tirando a medida dele. Foi bem bonito pro casamento do Walter Boni e da Fátima. O meu último terno, que foi nas bodas de ouro dos meus avós, eu perdi. Então, já tô comprando um outro aqui. Um abraço. Valeu, Matos. Pra chamar os monges pra rezar, né? Não sei, o que você acha? Você que tá mais ao par da cultura asiática aí? Bom, ele não tá querendo falar, o cameraman não tá querendo falar. Ele conhece a cultura asiática melhor do que eu. Mas tudo bem. Você tá vergonhoso. Não sei se tá bem certo, mas dá pra ler, olha aí, ó. Enfim. Explicação aí sobre o sino. O sino. Quando ele começa a bater lá, ele começa a ler tindom. Muito bem explicado. É, foi a explicação mais coerente que eu já ouvi. Mais um altar budista aí, né? O pessoal vai lá fazer as preces dele e tudo mais. Eu até tô um pouco curioso pra, assim, de repente tá aprendendo aí, tá entendendo um pouco melhor o que eles falam, né? A forma que eles rezam, né? É bem diferente estar num país budista. Eu nunca tinha colocado meus pés num país budista antes. Mas tô achando, assim, a cultura bonita, pacífica. A forma que eles lidam com os animais também é bonita. Dá um grau ali no pessoal, Souza, dentro do templo ali, dentro do altar, aliás, não é templo, é altar. A beleza é assim, indiscutível. Não sei. Não sei nem o que dizer. Livros ocidentais, às vezes até reportagens. Tá vindo de perto, é sem palavras para descrever. Em livro, em mitologia chinesa, a gente vê muito, né? Esses leões, assim, esse tipo de estátua, não sei como chamar isso direito, mas. Nossa Senhora, que coisa mais divina, vamos dizer assim. O ser humano, quando precisa usar a cabeça para fazer a coisa decente, ele usa. Marcos. Fala pra câmera que você achou do tempo. Legal, né? Experiência única. Marcos, o que você achou do tempo? Muito bonito, olha esse tempo. Coisa antiga, mas uma coisa inovada. Sei lá, difícil explicar, mas olha, muito bonito.
torna assim até um privilégio do destino estar aqui, né? Aqui nós, hein? No trânsito maluco aqui. Aberto, né? É, minha gente, hora de voltar pro hotel aí. Estamos aqui no nosso